a cidade de Minas, né? Isso. Serra. Já sofreu muito, né? Aí depois comprei uma
uma maquita? Sei. De cortar cerâmica? Sei. Eu não sabia, eu usava aquele disco. Disco de cerâmica. Pra cortar isso aí? Pô, ficava muito ruim. Ficava todo... Eu cortava e ficava aquela lâmina assim, ó. Sei. Aquela borda. Ficava muito ruim. Certo, não. Aí eu comprei um disco de pra cortar alumínio, essas coisas, mas aí ele torcia muito, ficava todo torto. Na maquita, né? Ficava todo torto, falei, esse negócio vai quebrar e vai lascar na minha cara. Aí comprei a esmerilhadeira, fiquei muito tempo com a esmerilhadeira. Mas quando pintou a oportunidade eu comprei no serviço com um cara, aí ele tirou a máquina pra mim, uma DeWalt, série de quadrilha. Nessa daí não. Aí ele comprou tal, grandona. Falei, vou comprar logo uma telescópica, se tiver que aprender a fazer portão, essas coisas, pra ter um maquinário multiuso. Mas ao mesmo tempo eu, pô, pra transportar isso aqui não dava, porque eu não tinha carro. Tinha que arrumar a portagemzinha. Aí ela tava sem carro. Aí eu ia com a esmerilhadeira mesmo. Aí o cara postou no Facebook. Vendendo essa daí. Ela tá R$1.000 por aí, por 100. Vendeu por R$500. Novinha. Aí, tá na casa do amigo. Só tava com R$200 no bolso. Aí liguei pro cliente que tava pra me dar um dinheiro, né? Que eu não tinha o serviço terminado ainda. Ela foi e me deu um dinheiro. Aí eu saquei do lixo. Saquei o outro restante do lixo. Aí fui lá e comprei. Cheguei em casa, pô, minha esposa fala pra caramba. Mas não tem jeito, cara, vai precisando uma de outra. Mas tu não tem uma, mano. Por que tu quer outra? Mas o problema é que se você não comprar, você não adianta a sua vida. Aí eu fui com um amigo meu em casa, né? Aí todo motivado, né? Foi e deu uma quebrada nela. Aí foi. Foi ver o carro, o cozinha foi R$5.500. Comprei ele na moral. Estraguei o carro todo, já bati. Fica mais valorizado o corte. Como uma pizza é muito sofrimento. Na mão, pra cortar certinho, pô, demora pra caramba.
Quase terminado. Vou colocar as portas lá. Estava olhando, aquele verdinho que é o clarinho, ele é bonito também, né, cara? Mas eu achei ele mais bonito que esse fumê. Bonito mesmo. Eu só boto o fumê. Não adianta, dá pra ver porra do meio de qualquer jeito. Eu achei aquele outro mais bonito. Só que só o tipo de vidro aí é. Que é o espelhado. Também? Dá pra ameniza mais, entendeu? Tem. Ela é mais cara. Bem mais cara.
essa fundação desse vídeo veio. Veio muito boa. Veio muito. Muito justo. Muito justinho.
Eu vou botar o vídeo no Facebook. Demora muito, cara. Vou botar aquele aqui, ele fica rapidão. Vai, onde tem vassoura aí? Vassoura acho que tá lá no quarto. Dentro do banheiro dela. Tá dentro do banheiro, do outro banheiro.
Vai cortar alguma coisa ainda? Não. Eu vou chegar um pouco mais tarde, já.